Uma das frases mais notórias de Habib Nurmagomedov foi aquela de que um lutador nunca, não importa quem seja, terá dois auges. E para deixar bem claro, ele não disse que é impossível compensar de outras formas, com técnica e estratégia, por exemplo, apenas se referiu à parte física: resistência, velocidade, pujança, etc. O contexto da frase era o seguinte: perguntaram pro russo o que ele achava de Tony Ferguson versus Charles do Bronx. E o palpite foi incrivelmente exato. A Bibi disse que Tony nunca mais seria o mesmo depois da surra aplicada por Justin Gage que o seu tempo infelizmente havia passado, somando idade com quilometragem. O argumento foi esse: nenhum lutador pode recobrar o seu momento de pico físico, se não aproveitar aquela pequena janelinha ele já era. E vocês sabem, de lá pra cá o Ferguson acumula seis derrotas seguidas e foi basicamente maltratado por todos que enfrentou, até pelo Bobby Green. Aí você vai e joga uma grande exceção como o Glover Teixeira na conversa. Porque, afinal, o Glover foi campeão com 42 anos. Eu, o Coutinho e o Laerte conversamos com o Glover Teixeira na última terça-feira. Pro Inimigos Entrevistam que vai ao ar nessa sexta. E uma das minhas perguntas foi exatamente essa: se ele se considerava um raro lutador que foi campeão fora do seu auge físico. Ele concordou 100% com a teoria, mas adicionou que estava no auge técnico e mental, muito mais tranquilo e desapegado de precisar ser campeão, uma pressão que ele botava sobre si quando jovem. Então aí vocês têm, até exceção à regra concorda com a frase polêmica do Habib. A verdade é essa: é um jogo para jovens e o seu pico físico físico vai bater ali entre 28 e 34 anos dependendo do caso. Claro, como o Glover disse, tem que alinhar a parte técnica e mental, mas você acha coincidência todos os campeões do UFC Terem entre 31 e 34 anos, sendo a única exceção, o John Jones, que tem 35. Ainda assim, para a parte técnica e mental sobressair, não é possível o físico estar extremamente degradado. Se não aquele negócio do cérebro estar tá ativo, mas o corpo não responde mais. Então, até nessas exceções, a gente precisa de um alto grau de preservação física ou uma parte genética aquém do normal. Eu só queria que vocês entendessem o quão difícil isso é. Entender que o seu corpo está declinando, o seu tempo está passando. E ainda assim reforçar a parte mental. Porque 9 entre 10 seres humanos vão fazer o oposto, vão aceitar o fim e entregar a arma pro bandido. Tipo, já que a partir daqui eu estagnei, não melhoro mais. Não vou surfar mais altas ondas para que esforço dobrado. Exatamente por isso que, para ser um lutador profissional, às vezes você precisa dobrar um pouco a fábrica da realidade, mentir para si mesmo, manufaturar um mundo paralelo. Porque se ter 100% a bigorna da realidade, é muito fácil o medo, as incertezas e as dores tomarem conta. Você fica pessimista e tudo desanda dentro do octógono. A gente fala aqui muito no canal sobre a situação do Tony Ferguson, que ignorou a realidade a ponto de Dia, após seis vitórias consecutivas levando o carro de todo mundo e com o físico absolutamente deteriorado, afirmar que não chegou no auge e vai disputar o cinturão daqui a cinco rodadas batendo 40 anos. Esse extremo que mantém o cara no jogo evita de entregar os pontos. Também gera histórias tristes, danos excessivos, velhice problemática, etc. Aí eu pergunto: perder um pouco o contato com a realidade é bom ou vira um vício que acaba te levando pro buraco no longo prazo? Ferguson, claro, não é o único que vai por esse caminho. Chris Weidman, por exemplo, volta a lutar no UFC 292 desse sábado depois de dois anos e quatro meses parados. Sua última vitória foi há mais de três anos uma atuação sofrível. Contra o Omari Akmedov, sendo que na última rodada ele fraturou a perna direita, igualzinho o Anderson Silva. O ex-campeão agora tá com 39 anos e a quilometragem é das mais altas. Foi nocauteado seis vezes nas últimas oito rodadas. Weidman volta contra outro veterano em má fase, o Brad Tavares, que foi dominado pelo du Duplessis e nocauteado pelo, pelo Bruno Blindado. Não é mais top há bastante tempo, mas está com muito mais ritmo de jogo e não sofreu um grande trauma como quatro cirurgias. Na perna direita e uma infecção brabíssima que quase o levou à amputação. Tanto que lá na Stake, o Brad Tavares está pagando R$1,39 para cada real apostado em caso de vitória. E o Wiseman é zebra na proporção de mais de 3 para 1, tá pagando 3,25 nesse exato momento. Lembrando que, para quem se registrou na Stake com o código promocional Sexto Round, tudo junto, em letra minúscula, tem promoção sim exclusiva pro UFC 292 que eu vou passar no Instagram no sexto round. Então, acabou esse vídeo. Clica no primeiro link na descrição, que é o link para o nosso Instagram, Sexto Round MMA, ou no, no primeiro comentário fixado, que nos stories eu explico tintim por tintim qual é essa promoção para o UFC 292. O que os apostadores estão lendo basicamente é: a essa altura do campeonato, o Weidman não vai ter explosão, disposição física para quedar e manter o Tavares no solo, que é uma tarefa historicamente difícil, e em pé. O kickboxer havaiano deve levar melhor. Agora eu te pergunto, o Weidman pode pensar assim? Calça o sapato do cara. Ele pode vir a público dizer: é, pessoal, não sou mais o mesmo, tô mais velho, a perna ainda tá doendo, tô sem confiança para chutar, tô indo lá só fazer mais um cheque de seis dígitos. Não dá, né? O que ele diz então é: abre aspas, sinto que estou no meu auge, estou pronto para provar isso no sábado. As pessoas acham que eu estou voltando para mais um cheque ou pra ver como me sinto, mas não. Tô voltando para tomar a divisão de assalto. Ele precisa acreditar nisso, aquela velha máxima do mercado financeiro. Não existe pessimista rico, porque para tomar risco, criar, realizar, você precisa acreditar que aquilo ali vai dar certo, senão você fica em casa e não faz nada da vida. Só que eu também pergunto para você, qual é a diferença do discurso do Weidman pro do Tony Ferguson, que vocês caíram matando? Nenhuma. Então por que, que o Weidman apanha mais? No final das contas, o Weidman pode vencer o Brad Tavares com uma versão mais técnica e mentalmente preparada lá, Glover Teixeira, é difícil, porque, de novo, estamos falando de uma exceção na história, mas, claro, não é impossível. Agora, AUGE, AUGE mesmo foi até 2015, há oito anos. O Widman só não pode admitir isso para si mesmo. Essa, meus amigos, é a dura realidade do esporte que tanto amamos. E claro, esses são apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acham sobre o retorno do All-American Chris Weidman depois aí de dois anos e meio, depois da fratura na perna, tão confiante que ele pode ser um fator de desequilíbrio nessa categoria, que não tem tantos restos? pode chegar no Weidman... Ou acreditam que o tempo vai acabar fazendo outra vítima? Comente livremente aqui embaixo no vídeo. Deixa o like, por favor, para a gente continuar sendo recomendado pelo YouTube no menu lateral. Não esquece de sair do vídeo sem clicar na mãozinha positiva que ajuda bastante a gente e não perca, claro, a última resenha desse canal que foi sobre o campeão da divisão até 84 quilos, Israel Desani, que é rancoroso e o ex desafiante número 1 um, vai chupar cana. Para entender tudo, você clica no link aqui do lado e confere. Abração, vai lá no Instagram do 6Round para ver a promoção com a Steak e até amanhã.